Fala galerinha, tudo bem? Professor Carlos aqui mais uma vez. A atividade da semana, como sempre, simples e fácil. Já que estamos no mês junino, nós vamos fazer uma atividade de pular a fogueira. Pular a fogueira, mas não é perigoso? Eu não vou me queimar? É perigoso. Por isso nós vamos fazer a nossa fogueira. Eu fiz a minha com palito de sorvete, papel vermelho e um papel amarelo. Você pode fazer com um rolinho de papel higiênico, pintar uma folha de sulfite com tinta guache ou até mesmo usar uma almofada para pular. Combinado? A Mariana vai nos ajudar. Vamos lá? Então, a fogueirinha está aqui no chão e a Mariana vai pular obedecendo os comandos. Vamos lá, Mariana. Agora você vai pular como você quiser, Mariana. Pode pular. Isso, volta. Tá bom. Agora você vai pular de lado, Mariana. De lado por cima da fogueirinha. Isso, volta. Isso. Tá bom. Agora você vai pular frente e costa por cima da fogueirinha. Não pode abrir a perna. Nem pisar na fogueira senão se queima. Vai, mais uma. Voltou. Meu Deus, quase queimou o pé. Viu como é simples e fácil? Agora só é se divertir com o papai e a mamãe. Abraços virtuais.